O Otávio está dizendo que ele acredita que o Marlon deveria ser o capitão do time. O Cruzeiro tem vários capitães, né, Otávio? Tem o Rafael Cabral, tem o Marlon, até mesmo o Neres, que agora está no banco de reservas. Tem o Lucas Tem Silva, Lucas Valdo. Romero, são jogadores. Tem o Ramiro, né? São jogadores que são capitães, assim. Capitães naturais, né? São jogadores que já têm a liderança no sangue, são jogadores que já compreendem, né, o comando, a voz de comando que tem, faz uso dela de forma muito positiva. A fala do Marlon foi contagiante, cara. Contagiante, chamando a responsabilidade, mostrando que. Cara, é muito bom você ver jogadores que criam identificação em times mais modestos. Porque é muito fácil você bater no peito aqui e falar que pá, que você se identifica e que beija o escudo e que virou cruzeirense e que não sei o quê, não sei o quê. E a gente sabe muito bem que isso não tem nenhuma procedência. Agora, quando você vê um jogador que tá quebrando pedra, irmão, que o Marlon ano passado quebrou pedra, chegou aqui rejeitado pela torcida do Cruzeiro. Rejeitado, tá? Não vem não. Chegou como bagre, né? Pela torcida. Ah, esse aí que jogou no Fluminense. E a gente, inclusive, destrinchou as características dele lá no podcast do Virgão, na oportunidade. E depois aqui também no Bastidor do Celeste, eu e o Rafa falamos a respeito das características desse jogador e que ele com certeza jogaria bem vestindo a camisa do Cruzeiro, assim como a gente é otimista com todos os outros também que vestem essa camisa. Mas o Marlon dava para ver que era um cara diferente e que chegaria para poder assumir a titularidade. Por falar em titularidade, o Cauã, tá levantando um debate aí, né? Marlon vai sair do time para que o Vidalba jogue? Eu acho que são características bem diferentes. O Vidalba é mais zagueiro do que lateral, mas ele entrou e substituiu o Marlon. Como que você vê isso daí, Cauã? É um abacaxi para o Larcamon descascar, o que é extremamente importante. O Cássio, antes de você responder, salve Richard, boa noite. O Toninho, DJ Toninho, também tá aí na área, salve meu compadre, abraço para você. O Cássio está dizendo, duvido muito que a diretoria não vá renovar com o Marlon, a não ser que ele esteja pedindo o que podemos considerar loucura. Ô, Cássio, nós vamos, assim que o Cauã dar a opinião dele aqui, nós vamos falar sobre esse processo de renovação do Marlon. Cauã? Ô Cláudio, eu acho, a opinião minha, que o Marlon hoje ele tem uma disputa muito mais com o Barreal do que com o próprio Lucas Vidalba. Eu entendo que o Vidalba ele chega para fazer uma linha de três. O Lacamoura já tentou esse esquema, né? Ele tenta contra o Souza, usando o Machado improvisado, tentou também contra o Democrata, se eu não estou errado, foi o Democrata? Eu acho que foi Democrata mesmo, que o Machado jogou ali no meio da defesa. Isso. Então ele já está tentando implantar esse esquema de jogo. Eu acredito que o Marlon hoje ele tem uma disputa muito mais com o Barreal, até mesmo para jogar como um ala, né? Eu acredito que já vai acontecer essa transição do Cruzeiro, jogando com uma linha de três, tendo dois alas. Eu acredito que a disputa é muito mais com o Barreal do que o Lucas Vidalgo, que, na minha opinião, veio para jogar nessa linha de três. Ele também que já fez essa função de lateral esquerdo lá na Argentina, mas acredito que venha para ser o terceiro zagueiro aí pelo lado esquerdo do Cruzeiro. Ô, Cauã, você falou do Álvaro Barreal. Eu acho que esse cara. Bom, pelo que eu assisti dele, ele não é lateral, velho. Ele não é ala, ele é atacante. Pela qualidade que esse cara tem, eu duvido muito. Velho, mas é muito desperdício você prender um cara desse pra marcar com a qualidade técnica que ele tem. A gente sabe como que ele vem atuando lá nos Estados Unidos, a gente compreende perfeitamente. Mas eu não consigo ver, velho, um cara com a qualidade que esse menino tem jogar de lateral. É um uma desperdício. dobradinha, ele e o Marlon. Pode ser. E eu sei lá, não sei quais são as características reais do jogador, não sei como que ele gosta mais de jogar, porque tem tudo isso, né? Ele é polivalente. Mas eu acho, cara, que esse camarada cairia ali do lado direito do ataque do Cruzeiro, cortando para dentro. Não sei se é característica dele, porque ele joga muito cortando para o fundo mesmo, né? Para poder cruzar essa bola, dar uma assistência, encontrar alguém. Mas se esse cara cai na ponta direita com a qualidade que ele tem. Ô, Cauã,
Ele é muito mais. Não que o lateral não tenha qualidade, cara. As laterais do Cruzeiro têm muita qualidade. São jogadores cogitados para jogar em seleção brasileira. Isso é inquestionável. O Willian e o Marlon. Mas o cara que joga na frente, ele tem características de quem joga na frente, e é o caso do Barreal, cara. Ele não tem característica de lateral. Tem muita raça, tem muita gana, muita vontade, muito também em função da sua nacionalidade. A gente sabe que os jogadores argentinos dispõem dessa raça já, né? Mas eu só acho, é uma impressão que eu tenho. É lógico que o Cruzeiro continua no mercado em busca de um jogador para jogar naquele setor ali, mas eu acho que o Barreal, ele vai jogar daquele lado ali, porque ele não tem, repito, características de lateral. O cara tem muita qualidade e acho que ele é um atacante. Mas é lógico, né? Eu só acho. Como é que é? Não entendi. O Barreal treinou hoje. E outra coisa também, se quiser colocar ele na ponta esquerda ali, deixa o menino jogar. Ele faz um salseiro. Ele é perna, né? Aqueles meninos marrentos. Ele é bem marrento. Eu gosto de jogador assim. Eu gosto. Jogador assim tem meu respeito, que tem personalidade, propriedade quando tá com a bola no pé.